a verdadeira felicidade é tão difícil de ser alcançada? Será que as pessoas estabelecem metas altas demais? O que se deve e o que não se deve fazer para conduzir a vida pelo caminho que leve a uma maior plenitude? Agora uma outra questão. Qual é o sentido da existência? O que torna a vida das pessoas realmente significativa? Tudo começa pela realização dos sonhos? São muitas as questões, não é mesmo? Vamos tentar responder a maior parte delas. Fique com a gente, Matéria de Capa está só começando. Na busca pela felicidade, é preciso, antes de tudo, avaliar as expectativas. E a razão indica que estabelecer objetivos muito difíceis de serem alcançados pode não ser o melhor caminho. A experiência mostra que não é preciso ser milionário para ser feliz, e nem mesmo ser dotado de uma beleza incomum. Na verdade, pessoas muito ricas ou muito belas nem sempre se consideram felizes. O Dr. Robert Puffin, psicólogo clínico com PhD pelas universidades de Northwestern e Princeton, alerta. Embora seja recomendável não estabelecer padrões muito elevados como condição para a felicidade, é preciso levar em conta que todas as pessoas têm direito de buscar a realização de seus sonhos, desde que não tenham a ver com utopias. Em outras palavras, é importante manter as metas pessoais, mas se livrar de expectativas exageradas. Mas por que a verdadeira felicidade é tão difícil de ser alcançada? A resposta é mais simples do que muita gente acredita. Para começar, é preciso lembrar que a felicidade costuma estar mais nas pequenas coisas do que em grandes realizações. O problema, lembra o Dr. Robert Puff, é que muita gente acredita que só será feliz com o sucesso e riqueza. E isso, na maioria das vezes, não está ao alcance de todos. Outros apostam em um novo relacionamento afetivo, na mudança de emprego, de cidade ou até de país. Nesses casos, a pergunta a ser feita é essa: essas metas são realmente viáveis? O que a maioria das pessoas esquece é que o segredo pode estar nas pequenas coisas do dia a dia. E mais, um estado de felicidade permanente é muito difícil de ser alcançado, ou até impossível. Para boa parte das pessoas, felicidade é sinônimo de alegria. As pessoas acho que confundem um pouco, até mesmo pelo uso da palavra na nossa língua portuguesa, né? Então, as pessoas, quando elas estão alegres, geralmente elas falam assim: nossa, hoje eu estou muito feliz. E aí vem essa confusão de você achar que felicidade é sinônimo de alegria, ela gera um monte de problemas, porque então ser feliz significa só viver alegre, né? É não ter tristezas, é não ter problemas, se você entende a felicidade assim, né? Uma outra questão é que as pessoas também confundem felicidade com prazer, né? Então, para quem também acha que felicidade, ser feliz, é ter prazer, a pessoa precisa ter prazer o tempo inteiro, né? Então ela vai ficar sempre perseguindo coisas que lhe geram prazer e se afastando de coisas que geram frustração ou tristeza ou tédio, enfim. Então, para entender, né, o que é felicidade, a gente precisa entender que ela tem esses dois componentes. Ela tem sim um componente de prazer, não tem nada de errado na gente ter prazer na vida, mas ela é mais do que isso. Afinal, qual é o sentido da existência? Quais são as conquistas que podem dar significado à vida? Estudos recentes apontam para três fatores principais que podem mover as pessoas. O primeiro deles é a importância, a sensação de que a vida de uma pessoa tem valor e pode fazer a diferença. O segundo é a razão ou propósito, em outras palavras, ter um motivo para alcançar determinadas metas. E em seguida vem coerência, o entendimento de que a vida faz sentido. Estudos publicados pela revista da Associação Americana de Psicologia indicam que o primeiro, ou seja, a importância, é crucial para dar sentido à vida.
Em boa parte, isso pode ser medido pelo legado que uma pessoa deixa ao final de sua existência, ou de que maneira conseguiu influir de forma positiva na vida de outros. A questão é que a crença na importância da existência só costuma se consolidar na vida adulta. Pesquisa feita na Universidade da Califórnia, San Diego, aponta para uma curva de confiança no significado da vida que alcança seu pico por volta dos 60 anos, antes de entrar em declínio. Um outro estudo, realizado na Universidade de Rutgers, Nova Jersey, alerta que as pessoas não devem procurar significado em experiências extraordinárias. A doutora Samantha Heitzelman observa que, na maioria das vezes, o sentido da existência está em tarefas simples como estudo ou trabalho. Momentos também são importantes. É comum que a soma deles seja o fator principal na existência de muitas pessoas. Que a pandemia, nesse sentido, contribuiu, vem contribuindo, né, para nos mostrar isso, né? Quando você pergunta para as pessoas do que você mais sente falta, geralmente são dessas pequenas coisas, né? Você poder estar com uma pessoa que você gosta, você poder ir fazer um passeio que você gosta, enfim. Então, acho que essas pequenas coisas, as coisas simples da vida, elas são fundamentais, mas em geral a gente dá valor quando a gente perde, né? Existem algumas pesquisas também mostrando que há um fenômeno que se chama adaptação hedônica, que é quando você se acostuma com as coisas que te dão prazer, e aí você fica com uma sensação de que você precisa de cada vez mais e mais e mais. E a gente já vive numa sociedade dos excessos, né? Em que tudo é exagerado. Então, a gente vai escalando, sabe, essa adaptação hedônica, querendo cada vez mais e mais e mais de tudo, mais dinheiro, mais consumo, mais gasto, mais, né? Mais bebida, mais tudo. E aí a gente vai, na verdade, se afastando dessas coisas simples e elementares que são o que fazem a nossa vida valer a pena. Então, acho que uma dica é você parar e se perguntar: o que faz a sua vida valer a pena hoje? O excesso de confiança muitas vezes leva as pessoas a tomarem decisões erradas, mas o oposto também pode ser um perigo. Então, como alcançar um equilíbrio? Seja no trabalho ou nas relações pessoais, o risco provocado por níveis muito altos ou muito baixos de confiança está sempre presente. Daí a necessidade de se encontrar um caminho do meio. No livro Perfeitamente Confiante, Como Calibrar Suas Decisões Sabiamente, o professor Don Moore, da Universidade da Califórnia, Berkeley, começa lembrando que, para analisar o próprio comportamento, uma pessoa deve assumir o papel de advogado do diabo e fazer as perguntas que não podem calar. Por exemplo, será que estou errado? Por quê? E é preciso tomar cuidado com a resposta, uma vez que o ego pode sempre induzir para a resposta errada. O ego é traiçoeiro e prefere sempre acreditar que está certo. E tem mais, a mente humana funciona sempre melhor para buscar evidências para hipóteses que nos agradam, e raramente o contrário. Afinal, o que nos traz felicidade e saúde ao longo da vida? Se você pensou em fama e dinheiro, não está sozinho. O resultado de uma pesquisa feita com jovens norte-americanos não deveria surpreender, mas os números são impressionantes. If you were going to invest now in your future best self, where would you put your time and your energy? Se você estivesse começando a vida agora, onde investiria seu tempo e sua energia? Perguntou o professor Robert Waldinger, responsável por um dos mais amplos estudos sobre o tema já realizado até hoje. Pesquisa recente indagou aos jovens millennials quais eram seus principais objetivos na vida. E 80% deles, sim, isso mesmo, 80%, disseram que desejam ficar ricos. E outros 50% do mesmo grupo também esperam ficar famosos. Diante disso, como fica o discurso que ouvimos sempre de que é preciso trabalhar duro e esperar os resultados para ter um bom padrão de vida? Acontece que esta não é a realidade para a maioria, lembra o professor Waldinger, da Universidade de Harvard, nesta palestra para o TED.
Muito do que sabemos sobre a vida descobrimos ao pedir às pessoas que se lembrem de fatos do passado. A verdade é que essas lembranças nem sempre são precisas. Esquecemos de muitos detalhes dos acontecimentos que vivemos, sem contar o fato de que a memória pode acrescentar dados um tanto criativos. Mas e se pudermos acompanhar toda a trajetória de vida de algumas pessoas na medida em que elas vão vivendo? E se for possível acompanhar algumas pessoas desde o início da juventude e por toda a vida adulta até a velhice para descobrir o que realmente as torna felizes e saudáveis? Nós fizemos isso, diz Waldinger. Ele se refere ao estudo sobre o desenvolvimento de adultos realizado pela Universidade de Harvard. Esse é o mais amplo estudo sobre o tema já feito até hoje. Ao longo de 75 anos, pesquisadores da universidade acompanharam a vida de 724 pessoas, ano após ano, perguntando sobre o trabalho, a vida em família e a saúde. Claro que sem saber quais seriam os desdobramentos. Estudos como esse são extremamente raros. A maioria não passa de uma década. Dezenas de integrantes do grupo original ainda estão vivos e participando do estudo. O professor Robert Waldinger é o quarto diretor do estudo. Os participantes foram divididos em grupos. Um deles era de moradores de um bairro pobre de Boston. Eles foram escolhidos exatamente por pertencerem a famílias desfavorecidas naquela cidade nos anos 30. A maioria vivia em cortiços sem água encanada ou muito menos aquecida. Quando entraram para o grupo de estudos, todos passaram por entrevistas, exames médicos e as famílias receberam a visita dos pesquisadores. E então aqueles jovens se tornaram adultos. Alguns operários, pedreiros, advogados e médicos. Um deles chegou à presidência dos Estados Unidos. Outros se tornaram alcoólatras, outros enfrentaram problemas mentais. Uns poucos ascenderam na escala social, saindo de uma vida miserável para chegar ao topo. Mas houve quem, nos outros grupos, fez o caminho contrário, indo ladeira abaixo. Muito além das entrevistas feitas a cada 2 anos, os pesquisadores têm acesso aos exames de saúde dos participantes. Eles acompanham tratamentos, escaneiam cérebros, conversam com parentes para saber como anda a vida de cada um dos integrantes do grupo. Também gravam as conversas deles com familiares para saber quais são suas preocupações principais. Agora vem o mais importante. O que foi possível aprender com as milhares de páginas desse estudo? As lições não estão relacionadas com riqueza, fama ou trabalho duro. A mensagem clara após 75 anos de estudo é esta: bons relacionamentos nos mantêm felizes e saudáveis. E há 3 fatores principais aqui. O primeiro é que relações sociais são realmente importantes para todos e a solidão mata. As pessoas que convivem de forma estreita com o seu círculo familiar são mais felizes e vivem mais. Por sua vez, as pessoas que se isolam são mais infelizes. A saúde delas decai de forma rápida, incluindo as funções cerebrais. A segunda lição é que não é a quantidade de amigos que você tem que importa, mas a qualidade dessas relações. Casamentos tumultuados, por exemplo, podem causar mais danos do que um divórcio. Finalmente, a terceira lição é esta. Bons relacionamentos não protegem nosso corpo, mas protegem o cérebro. Pessoas que vivem relações saudáveis apresentam melhor desempenho da memória e das funções cerebrais em geral, além de maior disposição para a vida. The good life is built with good relationships. Thank you. Quem fala que tem uma receita ou uma fórmula para a felicidade, né? Isso não há, porque o que faz uma vida ser significativa para uma pessoa é diferente do que faz para outra. Cada um, significativo significa aquilo que é importante, né? Para a pessoa. Então, o que é importante para uma pessoa é diferente do que é importante para outra pessoa. Mas a gente tem alguns estudos que mostram que existem caminhos, né? Genericamente falando, eu acho que essa distinção entre o prazer e a felicidade que vem de uma vida com autorrealização, com uma vida com propósito, com uma contribuição no mundo. Então, quanto menos você pensa no que você vai ganhar do mundo, né? Retirar do mundo, e quanto mais você pensa o que você pode contribuir para o mundo, sendo quem você é, porque não é aquela coisa de eu tenho um ideal de profissão, eu tenho um ideal de família, não é isso. É sendo quem você é, qual que é a diferença que você faz para o mundo?
né? Com as suas limitações, com a sua realidade. Como que você pode contribuir para um mundo melhor? Quando a gente faz essas mudanças de chave, sabe? De parar de pensar só em receber, em consumir, né? No sentido amplo da palavra consumir, a gente faz uma mudança também de chave em relação à nossa felicidade. A gente começa a construir essa felicidade de uma forma mais sustentável. Daqui a pouco, as sete idades pelas quais passamos ao longo da vida. Não saia daí. Ao contrário do que muita gente pensa, nosso ápice não acontece entre os 20 e 30 anos de idade. Cada década das nossas vidas nos traz novas habilidades. Ao todo, são sete fases de desenvolvimento, todas com superpoderes. All the world's a stage. No universo das artes, a busca pela felicidade humana é quase sempre apresentada como uma curva que se inicia com o nascimento, atinge seu pico e termina com a morte. Esse arco da vida foi captado muito bem por William Shakespeare em sua peça As Sete Idades do Homem. No início, a criança. Choramingue e regurgita nos braços da mãe, descreve o artista. E na última cena de todas, que termina a sua estranha e acidentada história, é a segunda infância e o mero esquecimento. Sem dentes, sem mais visão, sem gosto, sem coisa alguma, finaliza. Até recentemente, a ciência parecia mesmo confirmar essa visão de que o ápice do ser humano acontece por volta dos 30 anos. Para muitas habilidades, parecíamos atingir nossa melhor fase bem antes da meia-idade. Mas agora está ficando claro para pesquisadores que esse quadro de desenvolvimento humano é muito mais complexo que isso. A infância e a adolescência oferecem os períodos mais rápidos de desenvolvimento, mas nossos cérebros podem mudar de maneira positiva ao longo de toda a vida, inclusive com habilidades cognitivas importantes se desenvolvendo cada vez mais até os 50, 60, 70 anos de idade. Para Daniel Homer, psicólogo da Universidade da Pensilvânia, a ideia de que o cérebro está totalmente maduro aos 25 anos é uma bobagem. Quando pensamos em condicionamento físico, também é equivocado dizer que ele simplesmente aumenta, atinge o ápice e cai. Embora os jovens de 20 e poucos anos possam apresentar excelente performance em alguns esportes, em outros, por exemplo, o desempenho máximo de uma pessoa pode se dar bem mais tarde. Isso sem mencionar fatores como bem-estar emocional e disciplina mental, que aumentam e diminuem padrões inesperados e não seguem necessariamente uma curva. Apesar da nostalgia das alegres memórias da juventude, cientistas garantem que, para a maioria de nós, os dias mais felizes ainda estão por vir. E essa é uma ótima notícia. Ao aprender a reconhecer esses padrões, é possível encontrar maneiras melhores de nutrir nosso crescimento e aproveitar as oportunidades disponíveis em cada fase da vida. Vamos ver quais são as sete idades do homem e como trazer o pensamento de Shakespeare para os dias de hoje. O primeiro estágio é a infância. Segundo Shakespeare, essa fase da vida é marcada por duas ações: chorar e regurgitar o leite materno. Isso não mudou, mas hoje os pais são mais presentes na criação dos filhos. A segunda etapa é a do aluno, quando a criança é apresentada ao mundo da disciplina, da rotina. Na época de Shakespeare, o ensino era geralmente supervisionado pela igreja. As punições eram comuns. Hoje, a educação emocional entrou em cena e a tecnologia ampliou as possibilidades do aprendizado. O tempo passa e essa criança se torna adolescente. Romeu e Julieta, um clássico do escritor inglês, ilustra bem. Cartas de amor, encontros proibidos, corações partidos. Hoje, o casamento nem sempre é o objetivo de um romance, mas algo não mudou de lá para cá: a angústia e as dúvidas dessa fase da vida.
Depois desse momento conturbado, vem o que o poeta chama de juventude. Na velha Inglaterra, era hora do treinamento para o combate. Hoje, as redes sociais deram voz e aproximaram jovens do mundo todo. Mais alguns anos e chega a meia-idade, a quinta etapa. A vida já nos ensinou muitas coisas, mas ainda há muito o que aprender. Estágio 6, a velhice. Quando Shakespeare morreu em 1616, aos 52 anos, era considerado um idoso. Hoje, tem gente cheia de energia aos 70. A última fase é a velhice extrema. Shakespeare descreve esse estágio como uma segunda infância, já que muitas vezes as pessoas voltam a depender de ajuda. A sociedade hoje é mais sensível em relação aos idosos, mas o preconceito ainda existe. E isso precisa mudar. Muitas vezes procuramos entender o nosso comportamento com a ajuda da psicologia, não é mesmo? Mas será que algo aborrece também os psicólogos? It's been wonderful to be here. David B. Feldman, professor de aconselhamento psicológico na Universidade de Santa Clara, na Califórnia, cita três coisas que as pessoas dizem que irritam os psicólogos. Muitas vezes, ele tem medo de dizer às pessoas que é psicólogo. Isso porque, de duas, uma. Ou elas logo começam a contar seus problemas em busca de uma consultinha rápida, ou se calam, com receio de estarem sendo analisadas. E segundo David, fazer psicoterapia dá trabalho. E a maioria das pessoas não faz isso casualmente. Outro comportamento que aborrece os psicólogos. As pessoas acham que todos eles são terapeutas. E a psicologia vai muito além do divã. Ela estuda o desenvolvimento ao longo da vida, os relacionamentos, a aprendizagem, memória, percepção, neurociência. A terceira coisa que aborrece os psicólogos. Ouvir que a psicologia não é uma ciência real. Mas, como todos os cientistas, os pesquisadores da psicologia formulam hipóteses, planejam experimentos, analisam cuidadosamente os resultados e usam técnicas baseadas em pesquisas científicas. David conclui dizendo que, como ciência, a psicologia está longe de ser perfeita. E mesmo imperfeita, ainda é uma ciência. No próximo bloco, empatia e senso de humor. Características imprescindíveis para se alcançar a felicidade. A gente volta já. Anda o seu grau de empatia, sua capacidade de identificar-se com os outros. Esta é uma qualidade sempre importante, ainda mais nos tempos atuais. Que tal passar por um teste para medir sua disposição de lidar com os problemas das outras pessoas? Para começar, é importante lembrar que empatia é uma questão mais complexa do que apenas se mostrar preocupado com outras pessoas. No teste a seguir, as notas vão de 1 a 5, na medida em que você se identifica com as afirmações. Primeira, às vezes tento entender melhor meus amigos, imaginando como são as coisas da perspectiva deles. Segunda, antes de criticar alguém, procuro imaginar como me sentiria se estivesse no lugar daquela pessoa. Número 3. Em situações de emergência, me sinto apreensivo e desconfortável. 4. Quando vejo alguém que precisa muito de ajuda numa emergência, eu desmorono. 5. Se me deparo com uma pessoa com raiva ou aborrecida, logo fico assim também. 6. Com frequência, sinto compaixão diante de pessoas menos afortunadas do que eu. 7. Posso me descrever como uma pessoa que se emociona facilmente. E 8. Em geral, me sinto afetado diante de determinadas situações. Se você somou uma nota alta diante de todas essas situações, significa que tem um alto grau de empatia.
Mas, segundo o professor Ronald Rigel, da Escola de Psicologia Claremont McKenna College, na Califórnia, que elaborou esse teste, há diferentes tipos de empatia. O importante, diz ele, é entender de que forma nos preocupamos com os outros e perceber que existe um lado positivo, mas também há limitações inerentes a cada pessoa. Todas as pessoas dispõem de um recurso capaz de aumentar o grau de satisfação com a vida, portanto, de felicidade, não apenas em tempos difíceis como os atuais, mas também para enfrentar os desafios da existência. Trata-se do senso de humor. O livro Humor Seriamente, porque o humor é uma super força no trabalho e na vida, traz o resultado de uma pesquisa feita em 166 países com 1 milhão e 400 mil pessoas. Trata-se de um trabalho de Jennifer Aker, doutora em psicologia e professora da Escola de Negócios da Universidade de Stanford, e Naomi Bedonas, comediante e conferencista. Depois de ouvir tanta gente via redes sociais com a ajuda de alunos da universidade, elas não têm dúvida. O senso de humor é um componente essencial para a vida de todas as pessoas. Primeiro, é preciso levar em conta as reações do corpo humano. O riso dispara a produção de hormônios ligados à satisfação, enquanto suspende outros responsáveis pelo estresse. Uma boa risada aumenta a circulação sanguínea, além de ser um relaxante muscular. O livro também traz dicas de como incluir mais humor no seu dia a dia. Comece detectando os absurdos do mundo em que vivemos. Faça com frequência a pergunta: o que um alienígena acharia ilógico e irracional? Seriam incontáveis os exemplos. E não desperdice os momentos de raiva, desconforto, susto ou embaraço. Aqui vale lembrar um antigo ditado que diz: a comédia é igual à tragédia, é só uma questão de tempo. Você sabe qual é um dos presentes mais valiosos que a natureza oferece, mas só para algumas pessoas? O senso de humor. Esse traço de personalidade, que também está relacionado com inteligência, tem enorme influência em nossas vidas, seja no trabalho ou nas relações pessoais. Estudos recentes feitos no Reino Unido mostram que os homens buscam mulheres que valorizem seu senso de humor. E elas, por sua vez, gostam de homens que as façam rir. Ou seja, isto dá um match perfeito. Vale lembrar de uma coisa: senso de humor não significa contar piadas o tempo todo, mas sim falar coisas inteligentes e divertidas na hora certa. Esta edição do Matéria de Capa fica por aqui e nós voltamos na próxima semana, neste mesmo horário. Uma ótima semana para você.